Pai eterno, fonte de toda luz e mistério, nós nos aproximamos com reverência, mergulhados no silêncio sagrado que antecede cada respiração tua. Tu que sondas os corações e perscrutas as profundezas onde nenhum olhar humano alcança, acolhe este clamor que se eleva como incenso suave. Ensina-nos a perceber o invisível, a decifrar os sussurros do teu espírito, a sentir o pulsar do teu reino que vibra por trás dos véus do cotidiano. Porque quando dobramos os joelhos, muito mais acontece do que palavras podem narrar. Paredes de medo ruem sem fazer alarde. Cadeias que a alma habituou-se a chamar de parte do corpo se soltam como poeira ao vento. Raízes amargas perdem a seiva e morrem no secreto. E um pacto irreversível de paz é firmado sobre territórios que antes eram de guerra. Nesse instante quântico de intercessão, onde o tempo mortal se entrelaça com a eternidade, tu recolhes nossas lágrimas e as transformas em sementes de esperança que florescem em jardins que a maioria jamais enxergará. Senhor, abre nossos olhos para o milagre que raramente percebemos. O leve estremecer do universo quando tua voz responde. A mudança imperceptível na tessitura da alma. O cintilar de propósitos divinos, reescrevendo destinos com a precisão de um escriba celeste. Faz-nos discernir o teu agir entre o ruído das manchetes, entre os algoritmos que disputam nossa atenção, e permite que vibremos na mesma frequência do teu coração, onde cada batida canta graça, justiça e misericórdia. Pai de amor perene, há tantas coisas que acontecem enquanto oramos e que quase ninguém nota. Um exército de anjos reassume postos abandonados. Contratos invisíveis são rasgados no mundo das trevas. Códigos de maldição são revogados pelo sangue do Cordeiro. E memórias que pareciam irreversíveis recebem o brilho do perdão que ressignifica. Enquanto nossos lábios pronunciam Amém, rios de cura correm subterrâneos, removendo tóxicos das raízes da história familiar. A terra se ajusta um grau a mais na direção da perfeita vontade, e uma criança desconhecida em outra nação acorda com coragem renovada, sem saber que foi alcançada pelo eco da nossa intercessão. Ensina-nos, Pai, a celebrar aquilo que não se mede em curtidas. Os pensamentos alinhados ao teu, a coragem para dizer não ao que fere o teu propósito, a ternura que amadurece no coração endurecido, o perdão ofertado no silêncio de um quarto. Ensina-nos a valorizar a matemática da graça, onde o aparentemente pequeno, um sussurro de fé, uma lágrima solitária, um versículo repetido, move montanhas em dimensões onde nem telescópios penetram. Ó Deus que habita o alto e o santo lugar, mas também o íntimo contrito, derrama agora tua presença palpável sobre cada ouvinte desta oração. Que um nevoeiro suave de glória encha o ambiente, que a temperatura da alma se ajuste ao calor do teu fogo consumidor, e que as feridas mais antigas recebam o hálito suave da tua compaixão. Revela, Espírito Santo, os bastidores celestiais. Deixa-nos ouvir o estalar das correntes rompendo, o cântico dos redimidos atravessando séculos, o soar do martelo que sela decretos de vida abundante. Convida-nos a atravessar o umbral entre o visível e o invisível. Assim como Eliseu viu carros e cavalos de fogo rodeando a cidade, abre o olhar interior de quem ora neste momento para que perceba a multidão de testemunhas, o coro de intercessores e a inabalável fortaleza de teu amor. Que caia a venda do óbvio, que se rasgue o véu da indiferença e que os sentidos espirituais se tornem vivos como a aurora que dissipa as sombras. Pai, dá-nos ousadia para orar com expectativa, crendo que armazéns celestiais se abrem à voz dos teus filhos, que decretos antigos podem ser revogados por súplicas banhadas em teu sangue, que aquilo que chamamos impossível é apenas um convite para teus milagres cotidianos. Faz-nos ver que cada Pai Nosso arranca placas de escuridão, cada seja feita a tua vontade,
desloca marcos espirituais, cada perdoa-nos desarma bombas de ressentimento em corações distantes. Enquanto oramos, Jesus, tu mesmo intercedes, misturando tua perfeição às nossas frágeis palavras. O Espírito geme com gemidos inexprimíveis, traduzindo nossas confusões em linguagem de glória. E o Pai sorri sobre sua criação, porque um só justo de joelhos faz tilintar sinos de esperança em todos os hemisférios. Portanto, ergue-nos, Senhor, acima da estatística humana. Que não sejamos contadores de views, mas portadores de visões, que não busquemos plateia, mas altar, que não sejamos os que clamam por resposta imediata, mas os que celebram o mistério da tua perfeita demora, que aceitemos o chamado de orar até que a noite se canse, até que o cansaço se curve, até que os portões da cidade se abram para o Rei da Glória entrar. E quando ninguém aplaudir, quando o mundo não notar, relembra-nos de que o céu registrou cada sussurro. Que o legado invisível de nossa oração alcance netos que ainda não nasceram. Desperte evangelistas que hoje brincam de bola em ruas de terra. Fortifique missionários em ilhas que não sabemos pronunciar. Marca-nos com o selo dos intercessores, aqueles que movem destinos sem mover manchetes, que mudam mapas sem mudar de endereço, que constroem pontes de misericórdia sobre abismos que a imprensa não cobre. Ó Deus, sela esta oração com fogo. Acende tochas invisíveis nas mãos de quem ora, de modo que onde tocar, brasas de avivamento fiquem, e onde pisar, faíscas de reconciliação surjam. Que após este momento, a atmosfera da casa nunca mais seja a mesma. E que a soma de nossas orações, multiplicada pela tua graça, alcance satélites, frequências e corações para além da nossa imaginação. Pai, escancara os corredores do passado e visita cada memória de dor, iluminando com teu sol de justiça as sombras que ainda ecoam em nosso subconsciente. Que a oração, qual rio de águas vivas, percorra labirintos emocionais que engoliram nossos risos, resgatando a inocência sequestrada pelas decepções. Reescreve com tinta carmesim as páginas que sangraram, para que a história que contaremos aos nossos filhos ostente cicatrizes convertidas em testemunho. Quando oramos, céus se curvam para beijar a terra, e esse toque gera terremotos de compaixão. Empresas redirecionam recursos para quem tem fome, juízes recebem lampejos de justiça, políticos sentem desconforto santo que os empurra para reformas justas, e artistas captam melodias celestiais que curam multidões sem que saibam o porquê. Ensina-nos a não subestimar o eco cósmico de uma súplica pronunciada no interior de um quarto. Mostra-nos, Senhor, que orar é também desarmar armadilhas que plantamos contra nós mesmos. Palavras precipitadas, acordos tortuosos, procrastinações que roubam futuros. Enquanto um coração clama, tenha misericórdia. Teus dedos invisíveis reposicionam peças em tabuleiros que julgávamos perdidos. E destinos que pareciam desviar-se para becos sem saída, encontram portais de promessa. Recorda-nos de Daniel, cujo clamor atravessou a resistência de príncipes do ar. Faz-nos lembrar que há respostas a caminho, atrasadas, não por falta de amor, mas por batalhas travadas acima das nuvens. Dá-nos, pois, perseverança de atalaia, que não abandonemos a torre na vigília da madrugada, mas mantenhamos a lâmpada acesa até que o mensageiro chegue, carregando envelopes selados com decretos que ninguém pode impedir. Conduze-nos às câmaras secretas, onde segredos do reino são sussurrados, planos de reconciliação entre povos, estratégias para avivamentos regionais, engenharias de compaixão que desafiam estatísticas de violência. Que sejamos confidentes do céu, dignos de guardar revelações que salvarão gerações, honrando o silêncio com o mesmo zelo com que honramos a proclamação. E quando a solidão bater à porta,
lembrando-nos de que poucos compreendem esta jornada. Abraça-nos, Espírito de adoção, assoprando nos nossos ouvidos o cântico suave que testemunha: você não está só. Que essa certeza, mais firme que montanhas antigas, mantenha nossos joelhos dobrados, mesmo quando as pernas tremerem e as lágrimas turvarem a visão. Pai, que nossas orações acendam como foguetes na noite espiritual, rasgando o breu da incredulidade, abrigando satélites de intercessão que transmitam sinais de vida a quem se acha morto por dentro. Que cada sílaba pronunciada carregue códigos genéticos do reino, capazes de reconstruir esperanças devastadas pela avalanche de notícias sombrias. Por fim, ensina-nos a respirar teu nome em cada exalar de ansiedade. Que a oração se torne nossa bioluminescência na escuridão, nosso compasso quando bússolas falham, nosso leme quando tempestades confundem o norte. Assim, quando o último espectador desligar a tela e o quarto silenciar, teu espírito continuará a narrar em frequência inaudível que o milagre verdadeiro já começou. Um coração que ora é um universo que desperta. Em cada batida de um tambor invisível, nossos clamores se alinham com o coral dos anciãos que lançam coroas diante do trono. E embora nossos ouvidos limitados não capturem a melodia, nosso espírito sabe que participou de sinfonia eterna. No exato momento em que respiramos glória, estrelas recém-nascidas piscam e buracos negros recuam seu apetite, porque uma ordem de equilíbrio foi decretada por aquele que tudo sustenta. Que essa consciência reverente gere vidas pacificadas, casas incendiadas pela adoração, comunidades onde a cultura do céu coloniza a rotina, onde perdão é idioma nativo e bondade, política oficial. Que as palavras desta oração impregnem paredes, memórias e futuros ainda em gestação, até que a terra inteira reflita o lume discreto de milhões de intercessores anônimos. Assim suplicamos, rendidos e maravilhados, no nome daquele que ensinou que o reino avança em silêncio, que o fermento atua escondido e que a semente germina no escuro da terra. Jesus Cristo, Senhor dos processos ocultos e Rei das vitórias eternas. Amém.